Quando a pessoa fala pra você que bebeu só 2 copinhos só, aí na hora de dormir, dorme como? Dorme assim. Aí pra pessoa parar de roncar, você faz o quê? Fecha a boca dela, né? Ela para de roncar um pouco, né? Ameniza, né? O ronco. Aí abre de novo. Volta a roncar, viu?